Fala galera, tudo bem? Eu sou o Daniel Bastella, comigo tá tudo bem? E com vocês, tá tudo certo? Seguinte, já vamos lá, vamos se acostumando de novo, né? Chega ali, deixa aquele like pra gente, não se esquece de mandar notificação, porque vai começar a aparecer mais vídeos com frequência agora, a gente tá com um pouquinho mais de tempo pra editando ali, então aguardem que vai chegar bastante novidade pra vocês. E falando em novidade, hoje tem uma muito top, se eu fosse vocês eu não perderia, assistiria o vídeo até o fim, porque vai valer a pena, certinho? Sobre o que que nós vamos falar hoje então? Vamos falar sobre cintos de lastro, é um assunto que eu já falei aqui, mas eu gostaria de falar de novo, porque tem novidade, então aguenta aí, se liga! Vamos lá então galera, vamos começar sobre o que interessa, certo? Então, cintos de lastro, qual que é o cinto bom pra gente usar? Vamos lá! Então, existe uma possibilidade aqui ó, que é o cinto de nylon, esse cinto todo mundo conhece. Em um outro vídeo que eu fiz falando sobre cintos de lastro, o que que eu falei sobre esse cinto aqui? Ele é bom para fazer uma coleirinha pro cachorro e dar um rolê como um cinto de mergulhador pra ele, certo? Tava brincando, é lógico. Qual que é a função desse cinto aqui? Esse cinto ele é mais utilizado em operações com mergulho autônomo. Por quê? Porque geralmente o cara oferece na saída dele o cinto de lastro e o cilindro. Então ele vai ter que comprar 200 mil cintos. Então ele não vai comprar um cinto que quebra rápido, ele vai comprar um cinto que dura quase que a vida toda, porque ele vai ficar emprestando isso aí pra galera, certo? Então qual que é o desconforto desse cinto? Esse cinto ele não é maleável, então quando nós descemos, a nossa roupa tende a afinar. Quando a roupa afina, o que que acontece com esse cinto aqui? Ele gira, ele sobe, né? Então se você precisar tirar o cinto rápido, vai lá na fivela, cadê a fivela? Tá lá nas costas. Então ele não é muito indicado, principalmente para pesca sub. Já se você estiver mergulhando de cilindro, você tem todo o tempo do mundo, porque você tá respirando. E aí você vai lá, ajusta ele, e chega no fundo, ajusta de novo. Então ele é mais para mergulhar de cilindro. Para pesca, a gente acostuma não indicar ele, beleza? Então é isso daí. Aí depois tem os que a gente costuma indicar. O que que é? O cinto de borracha. Então a gente tem esse aqui que é o da PK, certo? Deixa eu abrir ele aqui para vocês verem como é que é. Aquela fivelinha tradicional de engate rápido, certo? A gente trabalha ela assim. Lembrando que sempre o posicionamento do cinto para ele ser aberto tem que ser com a mão direita, beleza? Então sempre a gente segura o cinto com a fivela para baixo, com a mão direita e fivela para baixo, porque na hora que você vestir, você vai abrir ele com a mão direita, certinho? Então, o lado interno dele tem uns risquinhos aqui, ele é um pouquinho mais fino do que o da Divecon, que é esse cara aqui, ó. Vamos abrir também. Então, o da Divecon tem a mesma fivela, mesma coisa, vai abrir com a mão direita, aquela coisa que a gente já viu. Só que ele é inteiro liso, certo? E ele aparentemente é um pouquinho coisa mais grosso do que o da PK. Então qual desses que é melhor? Pra mim os dois são iguais, não muda nada, até porque a fivela é a mesma. Então se você tem preferência por um ou pro outro, tanto faz no meu entendimento. Aí depois a gente tem o cinto de silicone, esse cara aqui eu já falei muito bem dele. Por quê? Porque o cinto de silicone ele é mais maleável, então né, ele ajusta melhor em você, e ele tem essa fivela que a gente chama de fivela Marcelles, né? Então desenvolveram ele por lá. Então ele tem essa roldaninha nessa fivela que aparentemente parece que vai ser mais difícil de você tirar, só que pelo contrário, ele é um cinto que você tira ele mais facilmente. Então você vai colocar ele aqui no seu corpo, certo? Então vamos colocar o cintão aqui. Então ele tem essa rodaninha que vai agilizar o processo. Aí, né? Olha, queria tanto estar magrinho assim, ó. Não cabe. É claro, né, mano? Tem que colocar as pedrinhas aqui para ele ficar mais justinho, certo? Então beleza, colocou ele aqui. Então se eu precisar tirar ele, eu só vou puxar aqui, ó. A fivela já sai. Não sei se tá dando para mostrar aí, ó. Então eu vou puxar aqui, ó, de novo. Ó, vou até colocar ela mais aqui pra cima pra vocês enxergarem certinho, beleza? Então, quando eu puxar aqui o meu cinto, ó,
a fivela já saiu fora. Então, se por acaso uma emergência, de repente eu até apago, eu solto ele aqui, como ele vai estar com o peso para trás, o peso vai puxar e ele vai ser removido muito mais facilmente por conta dessa fivela. Então, o cinto de silicone, ele vai durar muito mais do que o de borracha. Aquele cinto de borracha, você vai trocar ele basicamente ali uma vez por ano, porque ele dá uma ressecada, então é normal que a borracha quebre, né? Só que aquela borracha ali, se vacilar, ela quebra facilmente. O silicone vai durar assim, ó, basicamente quase que a vida toda. O meu mesmo que eu tô usando hoje, eu só troquei porque na época eu ganhei um do Diego, né? Inclusive aí, Diegão, né? Lá da X-Dive, eu ganhei um e aí eu troquei pra usar o dele. Mas o que eu tinha antes, acho que eu vendi, porque ele tava bom ainda, certo? E já fazia uns 6, 7 anos que eu tava usando. Então, assim, ele é muito mais caro. Então, assim, muito mais caro. Vou falar de novo, ele é muito mais caro, só que a vida útil dele é muito maior. Então, você vai comprar um cinto de borracha, você vai pagar hoje R$50, certo? E um cinto desse hoje é R$280. Tipo, muito mais caro. Só que o cinto de borracha você vai ficar trocando e esse aqui você não troca. Então, a longo prazo, os preços saíram quase que iguais, só que esse é mais confortável no seu corpo, beleza? E aí é que é onde eu quero chegar na novidade para vocês. Então, o que que aconteceu? Em parceria com o nosso amigo Vitor, aí Vitão, grande abraço para você aí, meu querido, nós desenvolvemos um cinto que ele é de borracha, certo? Agora ele tá vindo com o nosso embleminha aqui da Rotasub, certo? Então ele é de borracha e ele tem o sistema Marcelli, ele tem o sistema da fivelinha, fácil ajuste. E o que que é melhor nele? Que ele tem uma vida útil, tipo umas 5, 6 vezes muito maior do que os cintos tradicionais de borracha. Então ele tem uma borracha muito resistente mesmo, vocês imaginam quanto? A gente queria até silcar aqui, só que essa borracha ela é tão diferente que ela não pega nem tinta. É uma borracha muito forte mesmo, muito boa. Então ela é bem confortável também e vai durar muito mais do que aqueles outros cintos ali. E qual que é a parte boa disso tudo? Que aí o preço dele cabe no seu bolso aí, certo? Então, hoje um cinto desse aqui tá saindo aqui na loja por R$119, beleza? Então, conta que ele é 50, esse é o dobro, vai, do preço. Só que esse aqui vai durar muito mais do que aquele, isso eu posso te garantir. E o que é mais bacana é que ele tem peças de reposição. Se você quiser só uma fivela nova, se você de repente, né, porque ele é fácil de você tirar o parafusinho aqui, ó. Então de repente o seu cinto rasga aqui, ó. Aí você vai lá, tira o parafuso, dobra ele de novo, né. Aí você vai estragar o nosso logo aqui, vou ficar bravo. Mas não tem problema, você consertou o teu cinto. E a gente tem todas as peças de reposição aí. Beleza? Então essa daqui é a novidade para vocês, um cinto de borracha da Rotasub, certo? Durabilidade muito maior, com a fivelinha Marcelles de inox e que também vai caber no nosso bolso aí, tenho certeza. Beleza, galera? Então essa aqui é a grande novidade, falei para vocês assistirem o vídeo até o fim, por quê? Porque esse aqui eu vou sortear, como de costume, vocês já estão ligados, né? Então a gente vai sortear esse cintinho aqui de borracha. E como que a gente faz para participar desse sorteio? Então presta atenção para depois que o sorteio não acabar, vocês não ficarem me perguntando lá. Então o sorteio vai valer até o dia 10, né? Pensa aí, ó, até o dia 10 de novembro, certo? Então a partir de agora vocês já podem colocar aqui embaixo um hashtag Rotasub, só isso, hashtag Rotasub. E aí vocês vão colocando aqui embaixo no comentário, hashtag Rotasub, e todos os comentários que tiver isso vai concorrer ao cinto no dia 10 de novembro. Beleza, galera? Todo mundo entendeu aí como que faz para participar, como que é fácil? E aí é isso. E quem ganhar, é lógico, vai ter que me mandar uma foto pra gente postar aqui no canal, certo? Com o nosso cinto em mãos, pra falar que o bagulho é top mesmo, que eu não tava de brincadeira, certo? Então, grande novidade, e pra deixar aqui a coisa um pouquinho mais legal, eu vou dar aquela dica pra vocês.
O que faz quebrar cinto de borracha, principalmente, são pedras de 2 quilos. Então, tentem usar o mínimo possível de lastros grandes. Tente usar pedra, né, lastrinho de 1 quilo ou, se possível, de 0,5 quilo. Ah, mas no meu cinto todo não cabe o tanto de chumbo que eu uso. Às vezes você tem a opção de comprar o coletinho e fazer ali um conjunto de colete e cinto que vai ficar legal, vai te ajudar e você não vai zoar o teu cinto facilmente. Beleza? Mas esse daqui eu garanto que pelo menos 2 anos você vai ficar com ele. Certinho? Senão a gente garante a devolução do teu dinheiro. Se não durar 2 anos, rapaz do céu, você pode falar: Daniel, não durou, eu te dou outro novo. Beleza? Tamo junto, é isso, participa, conta pros amiguinhos e é nóis!